Galera, é por esse motivo que o Fluminense contratou o Douglas Costa, ele é muito craque, fique com alguns lances do jogador. Aproveita a curta, comenta, compartilhe, se inscreva no canal e ative o sininho. O futebol é um esporte dinâmico e apaixonante, onde a busca por talentos e jogadores de qualidade é constante. No cenário atual, uma das contratações que tem chamado a atenção e gerado grande expectativa é a chegada de Douglas Costa ao Fluminense. Neste artigo, exploraremos os motivos pelos quais essa contratação pode ser benéfica para o clube, abordando aspectos como experiência, habilidades técnicas e o impacto potencial no desempenho da equipe. Experiência Internacional Um dos principais trunfos de Douglas Costa é a sua vasta experiência internacional. Com passagens por clubes de renome na Europa, como Bayern de Munique e Juventus, e participação em competições de alto nível como a Liga dos Campeões da UEFA, Douglas Costa traz consigo um conhecimento valioso sobre o futebol europeu. Essa bagagem pode ser crucial para fortalecer a mentalidade competitiva do Fluminense em torneios nacionais e internacionais. Habilidades técnicas versáteis. Douglas Costa é conhecido por suas habilidades técnicas excepcionais. Sua capacidade de driblar, criar jogadas e finalizar a gol o torna um jogador versátil, capaz de atuar em diversas posições do setor ofensivo. Essa versatilidade oferece ao treinador opções estratégicas, permitindo adaptações táticas conforme as necessidades do time. A presença de um jogador com tais habilidades pode ser crucial para elevar o padrão de jogo da equipe. Contribuição para o desenvolvimento de jovens talentos. Além de ser uma adição valiosa ao time principal, a presença de Douglas Costa também pode ter um impacto positivo no desenvolvimento de jovens talentos do Fluminense. Jogadores mais jovens frequentemente se beneficiam da convivência e treinamento ao lado de atletas mais experientes. A liderança e os conselhos de um jogador como Douglas Costa podem servir de inspiração para os jovens talentos, contribuindo para o amadurecimento e crescimento do elenco como um todo. Potencial Impacto de Marketing. A contratação de Douglas Costa não se limita apenas ao campo de jogo. O aspecto comercial também deve ser considerado. A visibilidade e o prestígio associados ao nome de Douglas Costa podem atrair patrocinadores, aumentar a venda de camisas e elevar a exposição global do Fluminense. Isso cria oportunidades adicionais de receita para o clube, o que é crucial em um ambiente esportivo altamente competitivo. Conclusão. A contratação de Douglas Costa pelo Fluminense não é apenas uma aquisição de talento, mas uma estratégia que abrange diversos aspectos do clube. Sua experiência internacional, habilidades técnicas versáteis, potencial para influenciar positivamente os jovens talentos e o impacto comercial que pode gerar fazem dessa transação um investimento promissor. Resta aos torcedores e à equipe técnica aguardar com entusiasmo e expectativa pelo que Douglas Costa pode proporcionar ao Fluminense na próxima temporada e além. Se inscreve aí, curta, comente, compartilhe e ative a sineta, 2024 é o ano.